Eu volto com a Natália Mendonça aqui, agora ao vivo. A Natália está acompanhando o caso daquele lutador e dono de uma oficina que foi assassinado na terça-feira na Vila Canaã, em Goiânia. Natália, muito boa tarde para você. O que está por trás desse crime e o que, que a polícia já sabe? Oi, Loares, boa tarde para você, para quem nos acompanha. Uma resposta extremamente rápida da Polícia Civil, cerca de 48 horas depois deste crime. O atirador, este homem que entrou nessa loja ali na Vila Canaã, foi preso ontem à tarde. A polícia já sabe que, na verdade, o Paulo Henrique Biano, esse lutador que acabou morrendo com 6 disparos, estava envolvido com a namorada deste homem. Isso gerou ciúmes, uma discussão, né, ali por telefone e tudo mais, e depois este crime. Eu vou conversar aqui com o delegado responsável por essa investigação, doutor Carlos Alfama. Delegado, num primeiro momento, até a família dizia: nossa, mas o Paulo Henrique é um menino muito gente boa, muito tranquilo, não recebia ameaças, nem nada disso. E agora a polícia traz essa informação que, na verdade, ele morreu depois de ser ameaçado. Qual era a relação dele com essa moça? Enfim, o que, que a polícia já conseguiu descobrir? Boa tarde. Boa tarde, Natália. Bem, a Polícia Civil, desde que recebeu a notícia da morte do Paulinho, o Paulo Henrique, lutador de MMA, aqui na região da Vila Canaã, em Goiânia, instalou uma força-tarefa na Delegacia de Homicídios e trabalhou de forma incansável até prender o executor desse fato. O que nós apuramos foi que, de fato, o Paulinho, a vítima, né, ficou com a namorada do Leandro sem saber que ela tinha namorado. Apenas uma vez. Apenas uma vez. E o Leandro acabou descobrindo isso em uma festa em que estavam o Paulinho, o Leandro e essa menina. O Paulinho fez uma brincadeira com ela, na frente do Leandro, sem saber que era namorado dela. O Leandro não gostou dessa brincadeira. O Paulinho chegou até a pedir desculpas ao Leandro, quando descobriu que era namorado dela. Mas o Leandro, um indivíduo já conhecido da polícia, criminoso contumaz, ele não aceitou o pedido de desculpas. Disse ao Paulinho que quem perdoava era Deus. E 4 dias antes do homicídio, ele rompeu a tornozeleira eletrônica que ele usava e matou a tiros o Paulinho na frente da oficina de que ele era proprietário. Toda essa ação registrada ali, inclusive por câmeras de segurança, nós divulgamos essas imagens, né, até para que esse homem pudesse ser identificado, mostra não só esse criminoso que está preso, que é o Leandro Marcos Gomes Pereira, mas também um comparsa, né, uma outra pessoa que estava ali com ele. Essa pessoa também já foi identificada? De fato, o Leandro, que é o executor, que efetuou os disparos, foi preso ontem pelos policiais civis da Delegacia de Homicídios, mas ele foi até o local do crime com um outro indivíduo. Esse outro indivíduo, apesar de não ter atirado, não ter praticado um ato de execução desse homicídio, a Polícia Civil entende que ele é envolvido sim, porque ele estava ali para assegurar a execução do homicídio em caso de reação da vítima, que era um lutador, era um atleta. Então eles foram em 2 em um ato de covardia. Então ele já foi identificado pela Polícia Civil, certamente será indiciado como partícipe desse crime e vai responder por esse homicídio duplamente qualificado. O Leandro, que é o executor, essa pessoa que entra ali e dá 6 tiros no Paulinho, acaba tirando a vida dele, ele tem uma deficiência na perna, né? Até ficou fácil identificar, para até mesmo quem conhecesse. Agora, você estava me dizendo que ele é uma pessoa extremamente perigosa, várias passagens, por quais crimes? Estava com a tornozeleira, por qual crime que ele teria cometido? Bem, Natália, é um indivíduo que tem 26 anos e já tem, além desse homicídio pelo qual ele foi preso ontem, ele já responde por 2 outros homicídios, roubos, associação criminosa, porte ilegal de arma de fogo de uso restrito, porte ilegal de arma de fogo de uso permitido. E é um indivíduo que, apesar de todos esses registros criminais, estava em liberdade. Então, a Polícia Civil prendeu esse indivíduo ontem, colocamos ele à disposição do Poder Judiciário e espero que ele permaneça preso enquanto responde a esse crime, que seja condenado, porque eu tenho certeza que é um indivíduo que, se for solto, ele volta a praticar novos crimes e expõe a risco a sociedade goiana. E às vezes até com essa moça, né, já que ele ficou tão enciumado, ela sabia que ele ia praticar esse crime, delegado? Ela tem algum tipo de participação? Porque ela ainda estava namorando com ele, né? Não era um relacionamento que tinha terminado e aí ela acabou se envolvendo com o lutador. Na verdade, ela ainda namorava com esse criminoso. Exato. Ela, apesar disso, ela não sabia que ele iria matar o Paulinho, que o Leandro iria matar o Paulinho. Então ela será ouvida aqui na Delegacia de Homicídios, não na condição de investigada, mas na condição de testemunha do caso. A gente pode afirmar que ele rompeu a tornozeleira especificamente para cometer esse crime? Certamente ele rompeu
4 dias antes do crime, ele já estava solto com tornozeleira há 4 meses, rompeu há 4 dias antes do crime para matar o Paulinho, e ele já inclusive planejava sua fuga. No momento que ele foi preso, ele nos confessou que planejava fugir para uma cidade perto da Bolívia, que é dominada pela facção criminosa que ele integra. Lá ele se sentiria protegido, fugindo aqui do estado de Goiás. Mas a Polícia Civil conseguiu prendê-lo antes disso. Obrigada, delegado, pela entrevista. Ô, Loares, eu me lembro até ali no velório que a gente foi, né, cobrir ali, fazer a reportagem. Os amigos do Paulinho e os familiares disseram que ele era um lutador tão experiente que se ele tivesse percebido o momento em que esse homem se aproxima, ele com certeza teria reagido, teria até derrubado, né, esse homem ali de alguma forma. Mas ele não percebeu, realmente foi pego de surpresa e que bom que a polícia conseguiu dar uma resposta tão rápida para essa família, né? Eu tenho uma última, eu quero que o delegado repita uma informação, Natália, aí, mas vem aqui, Elias, por favor, vem aqui, pode deixar o delegado, a Natália aqui. Eu quero me dirigir agora aos juízes e promotores desse estado. Nós estamos vivendo um momento que se vocês, que são pagos com nosso dinheiro, nosso imposto, não tomar um cuidado, daqui a pouco isso aqui vai virar uma porcaria onde todo mundo vai estar matando todo mundo. Porque um camarada desse com 2 homicídios nas costas, um monte de outros crimes, um juiz ao juiz assina uma saída com tornozeleira de um cara desse. O cara faccionado, já tinha matado 2 pessoas e está em liberdade. Juízes e promotores, judiciário brasileiro é o mais caro do mundo. Com os retroativos, tem juiz aqui em Goiás ganhando mais de 100 mil reais. E aí eu vou ficar criticando a polícia? Eu vou ficar aqui cobrando da polícia apenas? Não. O judiciário desse estado, desse país, precisa ser chamado à responsabilidade. Porque chega, chega de tanto jogar bandido. Quem matou esse lutador foi o Poder Judiciário brasileiro. Desculpa a minha franqueza. Quem matou esse rapaz foi o Judiciário brasileiro, que colocou um cara com 2 passagens por homicídio. 2 passagens por homicídio. E não estou falando bobagem, porque na verdade, é um crime de menor potencial. Como? Delegada, pede pro Natália, pede pro delegado repetir a ficha corrida desse cara que a Justiça de Goiás colocou em liberdade e por pouco não fosse a competência da Polícia Civil do Estado, ele estaria lá no Paraguai, na Bolívia, protegido por facção criminosa. Eu queria que ele repetisse, e atenção vocês juízes e promotores que me assistem, presta atenção, para de judiar com o povo goiano, para de soltar bandido igual vocês estão soltando. Chega, nós não aguentamos mais conviver com bandidos em liberdade aqui na nossa convivência. Natália, eu queria que repetisse a informação da ficha corrida dele aí. O Loares está reforçando aqui nessa deficiência do Poder Judiciário, é um tal de prende, solta, e muitas vezes pessoas com uma ficha criminal tão extensa quanto a desse criminoso, ele pediu para você repetir quais são os crimes pelos quais ele já respondeu, já esteve preso e agora usando tornozeleira que ele inclusive conseguiu romper. De fato, no caso dele, um indivíduo de 26 anos, conforme eu já disse, ele tinha, além desse homicídio, 2 registros criminais por homicídio, 2 registros criminais por roubos, que é a subtração com violência, grave ameaça, associação criminosa, porte ilegal de arma de fogo, tráfico de drogas, furtos. E é um indivíduo que, quando narra os crimes para a polícia, ele faz sem peso nenhum. É um indivíduo frieza. Perigoso, é um indivíduo que ele vive para a criminalidade. A prova disso é o fato de ele ter ficado enciumado de uma brincadeira. E aí simplesmente resolveu dar 6 tiros numa pessoa. É muita frieza, muita crueldade. Exato. E na região ele é conhecido como um indivíduo perigoso. Então as pessoas têm medo de falar para a polícia o que aconteceu. O trabalho de investigação é dificultado por esse medo que ele causa nas pessoas. Por isso é importante que o Poder Judiciário, para garantir a ordem pública, a segurança das pessoas, mantém esse indivíduo preso. É o que nós esperamos que aconteça daqui para frente. E tem que ser assim, porque é o que eu acabei de dizer, né, Loares? Fica perigoso, inclusive, para essa moça que está envolvida aí nessa história toda, né, com quem ele tinha um relacionamento, provavelmente ela tentava terminar, tentava acabar com aquilo, não conseguia. Essas mulheres se veem presas a esses homens, né, porque ficam ali pressionadas, sendo ameaçadas. E quando eles saem da cadeia, às vezes voltam para cumprir aqueles que prometem para elas, né? Aquelas ameaças que eles fazem. Eu queria que ficasse uma reflexão.
Eu queria que ficasse uma reflexão, porque não dá. Essa semana a Justiça de Goiás soltou um traficante que foi pego com uma tonelada de maconha. Gente, como que pode um negócio desse? E eu vou ficar aqui brigando com a Polícia Militar, brigando com a Polícia Civil? É por essas e outras que a gente não consegue ficar calado. Um camarada perigoso desse estava em liberdade e aí vem um sistema de monitoramento que não é tão eficiente assim. Tinha 4 dias que o cara tinha rompido a tornozeleira e o sistema não percebeu que ele tinha rompido a tornozeleira. Ah, pelo amor de Deus. Obrigado, Natália. Parabéns à Polícia Civil. Que os policiais não desistam de nos proteger. Agora, eu volto a pedir, eu volto a implorar para o judiciário desse estado e desse país. Parem de soltar bandidos. Nós não aguentamos mais. Nós não aguentamos mais conviver com bandidos com 10, 15, 20 passagens pela polícia em liberdade. O empresário, o comerciante, o cidadão desse estado já não aguenta mais. Chega, chega. Nós precisamos de manter bandido na cadeia e o cidadão de bem tranquilo para trabalhar aqui do lado de fora. Obrigado, viu, Natália? Obrigado.